As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser.
Aproveite. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na MS Arena, para você viver ainda mais feliz. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Varejão, a gente foi número um junto. E a gente conseguiu ficar um ano como número um do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Comecei no beach tênis por diversão, mas logo virou um sonho. Sonho de estar nos melhores torneios. Ser campeã. Ganhar ou perder é questão de talento, treino e dedicação. Você precisa estar ali, de corpo e alma. Vai tomar muita pancada. Não vai ser fácil. Tem que ter entrega de verdade. Em cada golpe, em cada defesa. Porque o sonho continua. Se é pra ser campeão ou por pura diversão. Não importa. Dê o seu melhor. Faça seu melhor jogo com o melhor equipamento. Qual
Kona, play better. Um ótimo dia para você que se liga aqui no PlayBT, seja muito bem-vindo, ITFBT 200, jogue aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná, domingamos, né? Chegou o grande momento, as decisões aí, tanto no feminino quanto no masculino, é ao vivo agora para você ligado conosco. Decisão no feminino, daqui a pouquinho, hein? Tá acabando o aquecimento aqui, Flaminia Daina e Nicole Nobile encaram aí a Vitória Marquezine e Sofia Show. Brasil versus Itália, jogaço para decidir aqui esse BT 200. Eu tô bem aqui, ó, na zona de aquecimento, Vitória Marquezine e Sofia Show. Tô até preocupado em tomar banho, tem que confiar muito nas meninas, hein, para fazer essa abertura daqui. Mas é isso, na sequência, a final do masculino, Spoto e Gianotti encaram aí o Vitinho Gonzaga e o Boletinari, jogaço também na sequência. Essa vai ter a narração do Evandro Rufino. Eu narro a final do feminino aqui, que vai começar daqui a pouquinho. Então, ó, você já sabe, você já está conectado conosco aí. Nosso chat ao vivo já está liberado para você participar conosco. A sua participação é sempre muito importante. A gente pede também para você divulgar as nossas transmissões, né? Coloque aí, compartilhe, né, o nosso link aqui do YouTube nos seus grupos de WhatsApp. Vamos fazer bombar essa transmissão hoje, mostrando para o mundo que o Beat venceu. Lembrando a você também que ainda não baixou, né? Baixe o aplicativo do programa PlayBT. Vai lá na sua Store. Ele é compatível com Android, também com iOS. E aí você baixa e instala, vai ficar pertinho da gente aí, se atualizando aí com tudo que acontecer, né? Todas as novidades aí do Beach Tennis. É claro, as nossas transmissões, vai ter um link fácil para você acompanhar, não só as ao vivo, mas também aquelas que nós transmitimos, né? Você vai poder recuperar aí, poder assistir, perdeu algum detalhe, você vai poder voltar lá. Não só assistir, né, as nossas transmissões, como também ter acesso rápido a um clique ali, por exemplo, do ranking da ITF, né, das redes sociais do programa PlayBT, notícias sobre o Beach Tennis, né, tudo isso e muito mais. E já para dar as boas-vindas
para vocês aí um super sorteio, um mega sorteio de boas-vindas. 45 produtos do PlayBT serão sorteados aí. Um único ganhador, meu. Já pensou? Vai chegar quase com um caminhão na sua casa para levar esses produtos aí. Do Play BT. Então, é muito fácil de você participar. Você vai lá, sorteios do Play, é o botão que está dentro do aplicativo, por isso que só para quem baixar o programa e instalar, evidentemente, vai poder participar. Você vai colocar o seu nome, o seu e-mail, o seu telefone, e aí você clica em participar, e aí já vai estar participando. Fechou? Então, corre lá, eu vou fazer um rápido intervalinho. Está acabando o aquecimento por aqui, daqui a pouco a gente volta com bolinha subindo. Vou deixar um videozinho para vocês, uma chamada para os torneios internacionais que estão por vir aí, hein? Dá uma ligada aí, solta aí, Rainan. Até já. Em 2023, o PlayBT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024 não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs! Impressionante! Impressionante o que faz Grande Roche e Doriano Beccatori! Vai as lágrimas, Doriano Beccatori, na quadra central! O coach Doriano Beccatori, o atleta profissional Doriano Beccatori! Vai as lágrimas, vai a emoção nesse momento decisivo! Desse atleta profissional. E ele, Grande Roche, extravasa na quadra central. Impressionante, impressionante esse homem de tênis. Vem aí mais um Super Tour acompanhando o Giro Europeu de Torneios. Dois Sand Series em sequência. Sand Series, $75 mil de Ilhas Reunião. E Sand Series, $50 mil Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do beach tênis internacional na tela do PlayBT. Sorriso renovado, lentes e contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação.
Muito bem, estamos de volta. Vamos nessa decisão. Para você que se liga aqui no Play BT, Nicole Nobili, Flamínia Daina encarando aí as brasileiras Sofia Show e Vitória Marquezine. Brasil e Itália no Beach Tennis, decidindo este BT 200 aqui em Foz do Iguaçu. É o BT do ITF BT 200 Jogue. É isso, vamos nessa. Estou ao lado de Janarouca. Ah, eu estou com ela. Ela está comigo. Alô, Janarouca! Um ótimo dia para você. Dia de decisões, Jana. Opa, muito bom dia, Fábio Salomão. Bom dia, equipe Play BT. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tênis que nos acompanham aqui nesta finalíssima. Domingo aí, um pouco atípico da programação. Somente as duas finais. Os dois jogos mais importantes, vamos dizer assim, agora em um dia só, não é mesmo? Só essa programação e vamos lá então, porque o jogo é bom demais. Tem uma pitadinha aí de fogo no parquinho, por que não, né, Fábio Salomão? Um confronto aí que se enfrentaram já as duas duplas já consolidadas em duas finais anteriores, sendo uma no Sun Series Valinhos, que deu a melhor para a Sofia Show e para a Vitória Marquezine, e a final no BT 400 do Rio de Janeiro, que deu a melhor para a Marquezine e para a Sofia Show também. Deu, exato, exato. Não, essa pitadinha de fogo no parquinho tem que ter, senão não chama que a gente nem vem, né? É isso, senão a gente nem que, tira, que graça não tem. Tira nem o pijama. Ah, é isso aí. Então, é isso. Temos o chaveamento, Rainan? Vamos trazer para cá? Não tem? Não? Então põe aí pra gente. Pronto, não tem, mais põe. Boa, vamos nessa. Olha aí o caminho da Sofia Show e da Vitória Marquezine para chegar aqui até a grande decisão. Passaram ali pela Vero Casadei e pela Marcela Vita nas quartas de final. Bateram aí Sofia Timati e Greta Just ontem à noite, né, na semifinal. E agora chegaram aí a grande decisão. O caminho da Flamínia e da Nicole Nobili para chegar até aqui, ó, venceram a Marie Bré. Aliás, a Renata que sabe falar bem esse nome, né? A Renatinha tá do meu lado aqui. Como que pronuncia Marie Bré? Fala pra gente. É Marie Bré. Mas é isso, tá vendo, Jana? Pode usar o seu microfone, inclusive. Tá, podia gravar. É verdade, ela tá com o microfone, que foi mal. Vamos lá, passar aí pela Isa Garrido e pela Marie Bré. Na semifinal venceram aí Júlia Gaspari e Nini Valentini, jogo com transmissão aqui do Play BT. E agora chega essa finalíssima, jogaço, hein? Valendo 200 pontos e um pouco mais aí também a Jana ao longo da transmissão traz pra gente. Isso aí. Boa! Vai subir a bolinha, hein? Daqui acabou o aquecimento nesse instante. Os últimos ajustes aí, né? Os últimos ajustes na quadra central. E aí a bolinha vai subir para decidir aqui o feminino na sequência, hein? Fique ligado, porque logo na sequência, acabando aqui a decisão do masculino, Evandro Rufino chega para decisão do masculino. Jogaço também, Espoto e Gianotti encaram aí o Vitor Gonzaga e o Diego Boletinari. E aí a gente traz para você também o caminho que percorreram aí as duplas finalistas para este BT 200, aqui, ó, vamos começar ali pela esquerda, ó, Espoto e Gianotti venceram aí Felipe Locke e o Renzo Amâncio nas quartas. Depois a dupla venceu aí o Didio Cariani e o Daniel Mola, enquanto que o Vitinho e o Boletinari passaram nas quartas de final pelo Gueganô e pelo Alan Oliveira. E depois na semi ontem, naquele confronto, né, que a Jana gosta de dizer, de férias com o ex, o Vitinho encarando aí o Federico Galeazzi e o Fabrício Neis na semifinal. Venceram ontem num jogaço, hein? Jogaço interminável. Meu amigo, que jogão! E a gente não espera nada menos na decisão também, né, Jana? Exatamente, Fábio Salomão. Uma final aí que surpreende, né? Pela qualidade dos jogos, pela quantidade de cabeças de chaves agressivos e cheio de favoritismo, né, vamos dizer assim, mas não dá para falar também que era impossível o Boletinari e Gonzaga chegarem na final, porque realmente uma dupla que se formou agora é de extrema qualidade, já treinam juntos, então toda uma questão aí também de sintonia pré-parceria que já existia ali dos treinamentos do Dani Tirella. Eles não são os cabeças de chave na competição, e aí vão enfrentar os cabeças de chave número 1,
que é o Spoto Gianotti, que estão jogando realmente muito bem, mas acredito que também o Spoto Gianotti façam subir o nível da partida e vai ser um excelente espetáculo para a gente acompanhar. Bom giorno, Giulia Tripa, bom giorno, Greta, Felipe Locke aí também, todo mundo acompanhando. E é isso aí, agora... Tá pesado, hein? Essa área VIP tá pesada. Vem dar bom dia aqui, Tripa. É. Vem dar bom dia aqui. Bom dia, não? Bom giorno. Vem dar bom giorno. Bom giorno. Ou buonasera já, porque na Itália buongiorno, já tá, principessa. Passou o almoço. Bom giorno a tutti, bom dia a todo mundo. Boa. Oh, como que tá a sua vida em São Paulo? Conta pra gente. É, eu agora estou morando na Moca, né? É um lugar que estou gostando muito. É bastante tranquilo, a galera daí é muito, muito legal, então sou muito feliz. Agora você tá falando do sotaque ou não? Da Moca, meu? Não. O sotaque ainda não. Comendo muito canole, ah! Não, canole não é como a Itália, né? Isso tem que falar. É uma crítica à nossa comida, é isso? Não. A comida é bom, mas a comida italiana é a comida italiana, gente. Concordar com você, Julia. Eu vou concordar com você. Tchau, bom jogo aí pra vocês. Valeu. Boa, tá aí, Julia Tripa. Participando aqui do nosso pré-jogo aqui de decisão. Vamos colocar a Renata Dias também aqui. Vamos dar um bom dia pra ela. Vai estar à frente aí dos números, das estatísticas deste jogaço. Tudo bem, Rê? Um ótimo dia para você. Bem-vindo à nossa transmissão, Renata. Bom dia, Salomão. Bom dia, Jana e a toda a equipe do Play BT. E também vocês, amantes e amigos do Beach Tennis, que já estão ligados com a gente. Vamos aí para um super jogo, né? Uma super final muito aguardada. Quatro jogadoras extremamente técnicas e agressivas. Eu vou estar com vocês com os números dessa partida. Aces, erros não forçados, os 40 iguais, né? A questão quem vence mais 40 iguais durante o jogo. A quantidade de pontos... É interessante a gente ver, tem jogos que a dupla que vence, não vence a maioria dos pontos em quantidade, mas vence os pontos mais importantes. Então é bem legal esse novo sistema aqui que a gente desenvolveu para vocês acompanharem todos os lances e ficarem por dentro dos números da partida. Boa, Rê, é isso aí. Não espera chamar não, viu, Rê? Você sabe que aqui eu e a Jana, a gente é fominha aqui, né? Eu sou pior que a Jana ainda aqui, a gente não entrega o microfone para ninguém. Teve um detalhezinho aí que chamou a atenção, aí ó, já pode entrar aqui. E pode me desmentir também, se eu falei alguma besteira, não tem problema. Né? O importante é a galera que está em casa curtir a nossa transmissão. Mas legal, os números, as estatísticas aí do jogo, é importantíssimo. E até para a gente vai tendo um termômetro do jogo, né? Será que o que a gente está falando aqui, né, nos comentários, se refletem aos números? Às vezes os números mentem ou não, Jana? Os números mentem? Não, geralmente a gente pode até mentir. A gente mente, né? É, mas os números... Não nos deixam mentir. É um check fact que a gente tem aqui agora com os números com a Renata, né? Não é bem assim não, hein, Jana? É verdade. Pode voltar. Tudo não é o que você falou, não tem nada a ver, né, Rê? Vai chegar com... 13 minutos. Na verdade, eles comprovam a percepção que a gente está tendo do jogo, né, Rê? Então, sim, eles dão esse embasamento e ajudam a gente a entender, através dos números, né, tudo que está acontecendo na partida. Muito bem. Então, Renata Dias à frente aí dos números e estatísticas para esta grande decisão. Nico Arinobili, Flaminia Daina, Brasil, Itália, Sofia Show, Vitória Marquesi seguem no aquecimento, agora aquecendo ali o serviço, né? Você vê aí na parte de baixo aqui a Sofia Show à direita, Nico Arinobili à sua esquerda, e na parte de cima do vídeo ali a Flaminia Daina à esquerda e a Vitória Marquesini aquecendo seu serviço nesse instante. Quatro raquetes diferentes aí, hein, Gianaroca? Quatro patrocinadoras do Play BT, inclusive, né? Vamos lá de Heroes com a Sofia Show. A gente vai também com a Mormai de Vitória Marquesini. Zandi com a Flaminia Daina. E Drop Shot aqui com a Nicole Noble. Isso, confere? Exatamente, confere. Muito bom, hein? Prato cheio aqui pro Play BT. Gostamos muito. Só, né, lembrando, né, Salomão, que a raquete da Sofia Show ainda não foi lançada oficialmente. Tanto que ela tá com uma pintura aí protótipo. É uma OIM, né? Exato. Assim. Em breve aí vão divulgar ali para meados de abril. A Heroes com certeza vai vir com essa novidade e vai dar show. Ah, com certeza. Vai dar muito, muito show. Muito bem. Falar em show, quem está dando show também é a loja do Play. A loja do Play que agora também está no Mercado Livre. Você que está acostumado aí com a loja do play.com.br, você segue lá. Nada mudou, hein? Você pode continuar por lá. Mas... Porém, entretanto, agora também você pode
aproveitar aí os produtos com o selo, a qualidade, a garantia aí do programa Play BT na vitrine de um dos maiores marketplaces do mundo. Tá aí o QR Code para te levar lá para o site do Mercado Livre, em especial na loja do Play. Só chegar, hein? Tem várias promoções, as camisetas em homenagem a diversos torneios que transmitimos, né? Na temporada passada. Tem também os bonés, as pulseiras, tem raquete também de várias marcas para você conferir. É só você chegar na loja. Como disse, a CN Construtora, CN que é a patrocinadora oficial do BT 400 de Balneário Camboriú. Essa semana, hein? É, na próxima semana, agora aqui, começam as transmissões. Aí tem o Quali na quinta-feira, já com a transmissão do programa Play BT. Estaremos todos lá, hein? Todo mundo vai estar lá. Evandro Rufino, Renata Dias, eu, Fábio Salomão, Jana Aroca, Rainan Cestaroli, Patrícia Capta, time completo do programa Play BT para levar o melhor deste BT 400 com o patrocínio oficial, aí patrocínio master da CN Construtora. E aí na tela a gente colocou o QR Code que vai te levar lá para o Brava Parque Residência para você conhecer aí este novo empreendimento. Não é tão novo assim, porque as obras já começaram, mas as condições são as mesmas, hein? De lançamento, então vale você aproveitar. É isso, fim de aquecimento por aqui. Nicole Nobile e Flaminia Daina encerram aí o seu aquecimento. A arbitragem já chamou ali a Sofia Show e também a Vitória Marquezine. Faz o último testezinho ali na Sofia no seu serviço. Vai mais um, Sofia? Acho que a Sofia vai testar mais um servicinho ali. E a Vitória Marquezine vai receber ali, e aí teremos encerrados aí o aquecimento. E a galera tá no clima, hein? A galera tá no clima, tá calor, né? Tá bem abafado por aqui, mas a galera não perde, né? Não tem como, a decisão como essa, Brasil-Itália na sequência, tem um brasileiro em quadra aí também, né? O Vitor Gonzaga, representando o Brasil na final do masculino, na parceria aí com o Boletinari. E do outro lado, Espoto e Gianotti. Vamos lá para a quadra central ou não? Vamos chamar Evandro Rufino, não está na quadra central, mas está por aqui. É isso, Evandro? Fala, Salomão. Chega mais. Bom dia, time. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tênis. Só para dar um bom dia bacana para vocês e falar que a quadra central, esse evento ITF BT 200 aqui, jogue. Tá realmente um espetáculo, tá lindo, a festa bonita, domingão, casa cheia, tá bombando, olha que maravilha ver o Beach Tênis nessa crescente, ver o Beach Tênis pelos quatro cantos do Brasil e do mundo aí, crescendo cada vez mais, isso aí é muito prazeroso e gratificante. Salomão, toca por aí, bom trabalho, e daqui a pouquinho eu assumo aí a final masculina, vamos, que o bicho vai pegar, Salomão. Boa, Evandrão, é isso, daqui a pouco, Evandro, chega mais aqui com a gente para narrar a final do masculino. Então você fica ligado, fica conectado. Vamos correr lá para a quadra central, porque o Denis Kiramair está anunciando aí as quatro atletas. Vamos lá, sobe o som, Renan. No bolso, três campeonatos, está voando na quadra. Atual número 6 do mundo, multicampeã, Nicole Nobile. Nicole Nobile sendo anunciada agora a parceira dela, né, Denis? Chega mais. Jogando com ela, elas já foram muitas vezes campeãs de BT 400, BT 100 e ela que é desde 2013 nas quadras, ela que praticamente inventou o beach tennis. Nossa querida italianinha brasileira, atual número 8 do mundo, já foi número 1 do mundo, Flamina Daina! É a italiana mais carioca que existe, já dizia aí o Dom Linhares, né? E agora praticamente na voz também do Denis, trazendo aí quase que uma brasileira em quadra aí também a Flamina Daina. Bora lá, Denise. E o outro lado, hein? Quem que vai chegar por aí, Denise? Brasileira! As duas estão de branquinho, estão lindas para desfilar o seu beach tênis nas quadras da Arena Kiramair, aqui no BT Jogue 200. Paulista! Atual número 4 do mundo! Sofia Show! Aí,
Sofia Show, número 4 do mundo, apresentada para o público aqui em Foz do Iguaçu. Quem mais, hein, Denise? Chama ela. Ah, essa quadra vai pirar agora. E aí, galera? Isso aí. Ao lado dela, elas que o ano passado ganharam tudo. Foram BTs 200, BT 400, Sand Series, Pan-Americana, essa dupla que está voando na quadra. Atual 5 do mundo, de Rolândia, paranaense, coisa linda, Vitória Marquesina! Ah, tá jogando praticamente em casa, né? Paranaense, a Vitória Marquesina recebendo o calor do público aqui em Foz. Olha a festa que a galera faz pra ela. Um excelente espetáculo! Ah, tá fervendo, tá um caldeirão! Valeu, Denis! Denis Kirmair, que vive em Natal, né? Rio Grande do Norte, mas é irmão do Carlinhos, que coordena aqui a Arena Kirmair. E veio especialmente para fazer a locução aqui, cara. Muito legal aí o Denis Kirmair fazendo essa chamada, levantando a galera. Vamos nessa, a bolinha vai subir, Vitória Marquezine se preparando. Vai começar a decisão, hein? E a bola da Sofia Show pra fora. Primeiro ponto em disputa na conta aí da Nicole Nobile e da Flamínia Daina, 0-15. É, ontem a gente viu alguns erros não forçados da Sofia Show, da Vitória Marquezine, que não são característicos da dupla, né, Salomão? Hoje elas têm que vir mais assertivas, não é o que acontece no primeiro ponto, mas na minha opinião a margem aí para elas é quase zero. Nesse momento também a Daina acaba com o erro não forçado. Vamos ver se esse jogo vai ser quem erra menos ou quem acerta mais. Bora ver então, Jana. 15 iguais. Bola pra fora, hein? Tava 15-30. Quase que narrando um ponto da Vitória Marquezine nesse lobby aí, mas a bola acabou escapando um pouquinho e foi pra fora. Marquezine e Show, que ontem tiveram que lutar bravamente aí para vencer tanto as quartas contra a Vita e a Casadei, quanto também a semifinal, em que elas enfrentaram a Sofia Timati e a Greta Just, dois jogos no Super Tie. 15-40. Erro de serviço da Vitória Marquezine, 15-40. Abre caminho para quebra de serviço agora aí para Flame e para Nicole Nobile. Marquezine, que nos outros jogos estava vindo sacar do lado aqui da cabine, né? Agora ela começa o jogo abrindo o saque do lado de lá. Muito provavelmente para a questão do vento aí, tá sacando contra a Marquezine. Linda defesa da Nobile. Baita rally. E aí na sequência a bola da Flame vai para fora, a galera gosta. 30-40, salva um break point aí na Vitória Marquezine. Beleza, Flami, maravilha de bola. Lá em cima, senta o braço pra cima da Sofia Show. E a Flami tava pedindo desculpas ali, a Sofia não virou ali. Enfim, quebra de serviço aí. Por parte da Nicole Nobile e Flamina Daine. 1-0, Jararoca. Começou, hein? Começou, Fábio Salomão. Uma curiosidade interessante, né? Marquezine, no ano passado, conquistou 14 títulos ITF por duplas, junto com parceiras variadas, incluindo Flamina Daine e Nicole Nobile. Ela venceu em Dayatuba com a Nicole Nobile, BT200, e BT200 em Vila Velha com a Flamina Daine. E ela entra na marca aí da jogadora com mais títulos ITF dentro de uma temporada. Somando ainda com o Mundial por equipe, são 15 títulos oficiais chancelados pela ITF para a Vitória Marquezine, de apenas 18 anos, Salomão. É isso aí, Jana. 1-0 com quebra de serviço, portanto, Flame e Nicole Nobile vão vencendo aí, saindo na frente aí na decisão.
Ao serviço, Flamínia ganha. Bolinha vai subir para a Flamínia. Belo ponto, bolão da Nicole, bola dentro, lobe ali para cima da Sofia. Show! Alô, Johnny Gomes! Tá mandando um beijão aqui para todo mundo, em especial para a professora Renata, dos seus alunos João e Dani. E aí, um beijo, obrigada aí pela audiência. Isso aí, super chat aqui, hein? No Play BT. E essa bola não passou. 30-0. Galera participando do nosso chat aí, hein? Mande sua mensagem, diga de onde você está acompanhando aqui a decisão deste TFBT 200. Tá na arena, tá com a galera, tá em casa, tá com o papai, com a mamãe, tá com o esposo, a esposa. Manda o nome de todo mundo aí pra gente registrar aqui na transmissão. Pedrada, hein? Paulada da Nicole Nobili. Quase que no rosto ali da Vitória Marquezine. Quase o pegou, hein? Acho que pegou no rosto, hein? Não pegou? Vamos ver, ó. Subiu, Nicole. Ela tirou o rosto. Ele falou, na cara não, chefe, né, Jana? Na cara não, chefe. Agora, no segundo game, principalmente. É. Já, pô. 40-0. Abre uma chance, um espaço enorme aí pra confirmação do serviço. Flamina Daina, que na minha visão, principal sacadora aí com muito recurso. Junto com ela vem Sofia Show, obviamente. Bem, a bola da Flame ficou muito baixa, não passa. 40-15. Fica na rede, primeiro ponto da dupla brasileira no game. Daina e Nobili é uma dupla que se reinventou na temporada anterior, né? Elas já tinham tido uma temporada antes da Nobili estar ao lado da Sofia Timati. E o grande auge da dupla, certamente, foi o BT 400 de Aruba, no ano passado. Ponto, hein? Olha essa bola que pegou a Sofia. Show! Pra fora! Mas merecia, hein? Merecia essa bola. Merecia cair dentro ali. Defesaça da Sofia Show. Jogou muito ponto. Olha isso. Minha nossa, mas a confirmação de serviço num baita ponto aí pra Flamínia Daina. 2-0 neste início de jogo. Essa é a grande questão, né? A bola sempre volta. É cashback, entendeu, Fábio Salomão? É, quando a gente acha que o ponto vai terminar, tem continuidade. É o mais alto nível aí do beach tênis feminino. Beleza, Sofia, maravilha. Ace na quadra central. 15-0. Ontem teve uma dessa do boletinário, né? A bola tocou na fita, ele tava virando pra comemorar. Ué, quem que mexeu na rede? Um meme pronto. Quem que mexeu na bola? E essa bola pra fora, hein? De cheque ali. A Marquezine errou, mandou pra fora. E a Sofia Show, a gente fala que é uma das rápidas ascensões, né? Uma das mais rápidas, se não a mais rápida ascensão do tênis pro beach tênis. O grande auge da Sofia Show, mesmo depois de tantos títulos que ela conquistou, foi, sem dúvida, ali marcante no BT 400 do Macena Open, que ela conseguiu vencer junto com a Flamínia Daina, com quem fez parceria por muito tempo. Deixa eu rever aí a bola. Evolução ali na sacadora. Complicando tudo ali para a Sofia Show. Bom saque, precisão, para cima da Flamínia, a bola isolou. 30 iguais. Beleza, maravilha, Vitória Marquezine, 1-2 combination. Matando aí o ponto, passando à frente aí, abrindo espaço para confirmação. 40-30.
clássico, né? Saque encaixou legal, bola subiu. E a Vitória finalizou assim como a Sofia achou também. Com o Ace. Pra entrar de vez pro jogo. Trazer a galera aumentando o volume. Confirma o serviço aí, Sofia Show. 2-1 neste começo de jogo. Tem um. A gente tá com uma ação bem legal que tá rolando na Shopee agora. Olha só que bacana, cara. Uma novidade bem legal. Aí você tá vendo essa imagem que fica aqui, próxima à área VIP aqui da nossa transmissão. Aí tá o Daniel Canelas com o apresentador da Shopee. A Shopee, nós fizemos uma parceria, nós disponibilizamos o nosso sinal aqui da transmissão, né? Que é o sinal oficial do CBT 200. E nós disponibilizamos para a Shopee, que está neste momento ao vivo. Olha só que legal, cara. A Shopee está com a transmissão do PlayBT ao vivo lá na Shopee. Para milhares de pessoas também que circulam lá no site, né? Em busca de compra. Sabe que a Shopee é um dos maiores e-commerces do mundo. E agora também fazendo uma ação aí com a JOG, né? Que é a patrocinadora oficial aqui do evento. E aí, muito legal. São vários produtos com super desconto lá nessa live. E tá bem legal. Muito, muito bacana mesmo. A gente fica super feliz aí dessa parceria. De certa forma também, outras empresas, né, Jana? Outras marcas aí, outros grupos. Não importa que é do esporte ou não, mas ajudando a divulgar também o beach tennis, né, Jana? Quem ganha é o beach tennis. Então, realmente, a gente tem que agradecer essa parceria. Realmente, estar dentro da Shopee é um ganho enorme aí, quase que imensurável pro nosso esporte. Muito legal, cara. Legal mesmo. Assim como a loja do Play também está no Mercado Livre, né? Que também é um marketplace, pô, dos maiores que tem aí, principalmente aqui no Brasil. E agora a Shopee também. Então, por mais ações como essas, né? É isso. Jana. Com certeza, Salomão. E o beat venceu, Janaroca. Vamos nessa. É isso, meu. Olha que pontaço, gente. Se liga, a família deixou curta. Nicole Nobel para na rede. Errou no smash ali. A bola tava baixa, hein? Tava baixa, acho que era a bola para ela colocar. Um voleiozinho ali, tentar. Talvez até um lobby ali, né? Ó, se liga. Ah, e ela tava na diagonal também. Se precipitou no movimento ali, ó, a Nicole Nobel. 15 iguais. Manda um abraço pra galera da Arena Verano de Goiânia. Flamina Daina está residente em Goiânia. E lá da Arena Verano, assim como o Boletinário, os dois finalistas dessa competição. Show, olha só. Esse puta, a bola tocou na fita e passou! É. A sorte escolheu um lado, é o lado do Brasil. Vira dentro do game. 15h30. E eu tenho um recadinho também daqui a pouquinho aqui, viu, Jana? Tem uma galera de Natal aí. É mesmo? Lá da Arena Sul 7. É, meu amigo. Camarão falou: fala dessa galera aqui, que essa galera tá comigo. Eu já fala. Diz que eu mando lá, o Camarão que falou. É. Falou que ele. É que ele... nada. É nada. O Camarão falou que ele é o cara, que não perde pra ninguém lá, hein? Ô, Camarão, brincadeira. Manda um abraço pro Camilo da Arena Sul 7, queridíssimo lá. O Camarão pediu pra dar pra moral. Pediu pra dar moral pra ele, porque o cara é gente boa. Aliás, o Denis Kirmaí dá aula lá também na Arena Sunset. Olha só. É, você vê que coincidência? Mentira. Mentira, Camarão. Ah, moleque. Tamo junto. Abraço especial pra Ricardo Toledo da Arena Vera. Um beijo pra você. Obrigada por sempre estar com a gente aqui, desde sempre, desde o início do Play BT. Bora, vamos nessa. Essa bola, que bolão da Nicole Nobel, coisa linda! 30 iguais. Simone Bezerra com a gente, Mauricéia Damascena, Tainá Pinheiro, Larisa Cardoso, Marcos Santos, Araruna, Paraná. Beijo pra vocês, galera de Poá chegou aqui também, Rio Grande do Sul, Leandro Córdova. Valeu demais, galera. E a Nicole foi buscar essa bola, Sofia, show! Não calculou legal ali a força, né? Não teve angulação, a bola não passou. E agora abre caminho para a confirmação de serviço. Vira de novo, hein? Vamos lembrar que a Vitória e a Sofia viraram para 30, 15, 30, né? Agora temos aí um 30, 40, 40, 30. Bravo!
Bem demais, Nicole Nobili confirma o serviço. Abre 3-1 no primeiro set. E a galera da Arena Sunset lá, Jana, é a galera do madrugadão. Madrugadão? 6 da manhã. Você então acha? A Renata Dias pode entrar nessa. Pode. Você acorda 5h30 para malhar. É boa ideia. Renata acho que cai da cama também todo dia, Rê? Não, não todo dia, porque eu dou aula às 7 normalmente. Acordo 5h30 para dar aula. Mas se precisar ir para academia cedo, eu vou sim. Já dá, hein? Ah, já dá para morar em Natal, lá perto da galera do madrugadão. Um abração a todos aí. Aracaju também é um bom destino para Renata Dias. É bom, hein? É, uma cidade bonita. Aracaju tem muita coisa lá em Aracaju para Renata. Vamos nessa. Vitória Marquezine no serviço. Sacana em 1-3. Olha que bola da show! Mas não passou essa bola, né? Ou passou? Não passou. A galera tá comemorando ali, mas não passou essa bola, né, Jana? 0-15. Só um incentivo. E agora eles estão olhando no placar ali. Ai, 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 ai. Não passou essa bola. E aí o Denis ajudou a galera. A bola não passou. 0-15. Ficamos em dúvida aqui, né, Paty? A galera tá comemorando? 15-0 então, mas não passou essa bola. A Paty falou que não ficou em dúvida nenhuma, não. Só você, Salomão, ficou em dúvida. E a Jana também. Só você ficou em dúvida aí. Então tô cegueta aqui, é isso? Beleza. O importante é o time unido, Salomão. Demais a Paty. Eu não fiquei em dúvida, não. Não fala por mim, não. A bola da Flamengo foi pra fora. Agora sim. Agora foi fora, né, Paty? Foi fora. 15 iguais. Alô, Jefferson Leal de Souza. Galera da Arena Coração Valente, de São Pedro da Aldeira. Rio de Janeiro, hein? Galera toda ligada na transmissão. Diz que tá top aqui. Vamos, time! Valeu. Iguais. E agora 30-15. Passou essa bola da Vitória Marquezine. 30-15. Um leve toque na fita. E aí mudou a direção na hora H ali, hein? Ficou pé da vida ali no Corinobre. Ó. A cara dela aí. Não é possível. Mas não é possível. Ô, louco, pedrada ali da Nicole Nobili. Um smash de Nicole Nobili. 30 iguais. É, quem via a Nobili e a Dayna na primeira formação delas como dupla, hoje claramente vê uma grande diferença nessa leveza, nessa parceria real que existe nessa configuração atual, Salomão. Elas são leves, elas jogam juntas, elas são resilientes em quadra. Então, claro, isso também se deve ao amadurecimento individual de cada uma, né? E as experiências adquiridas no espaço que não estiveram mais juntas. Mas dá para sentir essa vibe positiva que elas trazem para esse momento. Muito bom, Jana. 40-30, ó. Vitória Marquezine. Podendo confirmar o serviço agora. Vai ter duas chances aí. Duplo game point para ela. É importante, né? A Marquezine, que estava com dificuldades no serviço, fazer essa confirmação mais uma vez. E a Dayna não passa, hein? Ficou longe da rede. A Dayna não calculou ali a velocidade, a bola não passou, ficou na rede. Confirma o serviço Vitória Marquezine. O jogo vai a 3-2 para as italianas. PBT! Seu canal do Beach Tênis! O time! As raquetes Zeig foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeig.com.br e escolha a sua. Zeig, the best of beach tennis.
Conan. Play better. Opa, tamo de volta, vamos nessa. Sexto game, hein? Bolinha vai subir pra Flamengo e a Dyna sacando em 3-2. Mas tem uma quebra à frente aí. Bola da Vitória Marquezine ali pra cima da Nicole Nobili. É, game importantíssimo aí pra esse desenrolar de sete. Salomão, vamos acompanhar, porque apesar da vantagem, tem essa pressão pra Dyna fazer a confirmação neste momento. Erro de serviço, Flamengo Dyna, 0-30. E a pressão vai subindo, né, Jana? É sobre isso. Vai sacar agora 0-30, dá uma olhadinha no placar. Se eu errar de novo, 0-40. Vamos ver. Belo ponto, Nicole Nobili. Força, potência, pra cima da Sofia Show. 15:30. Bola para fora da Nicole Nobili, 15:40, hein? Triplo breakpoint, olha aí. Vitória fez a leitura ali correta, a bola foi embora. Com isso, quebra de serviço da Flamengo Dyna, 3-3. É isso, era a pressão da confirmação, não aconteceu. Sofia Show falou bola boa, é boa, é boa. Vitória falou, não é possível. É nada. Mas falou, não é possível mesmo, não falou em espanhol, que nem não. Eu falei que a Nicole falou, né? É nada. É nada. E ela deixou passar, fez bem, 3-3. Por favor, agora a Sofia achou a bolinha subindo para ela. Essa bola da Flame, bola boa, bola dentro. Defesaça, hein? 0-15, ó. Se liga. Pancada ali da Vitória Marquezine. E restou rezar ali, mas não adiantou, não. Toma futebol aí a Sofia achou, hein, Janaruca? É, se irrita um pouco a marcação. Vamos rever no play aí, levou. Marcação correta. Quinta Flamínia saiu do chão ali, mas não calculou o tempo na batida da bola ali. Olha lá, ó. E ainda se desequilibrou ali na sequência, né? Perdeu o time ali pra pegar na bola. 15:30. Game chave, hein? Esse primeiro set. Olha essa bola da Sofia Show. Tocou na fita e encobriu ali a Nicole Nobili. Depois tocou na linha. Aí todo mundo sorri, né? Flamínia, Nicole. As quatro estão rindo aí na quadra aí. A Dyna fala 3-0. Pra deixar tudo igual, 30 iguais. Um pouquinho de silêncio, por favor.
Louco, quase que essa bola volta e vibra demais a Nicole Nobile, porque sabe a importância desse ponto neste momento, né, Jana? É jogar um 30-40 lá pro saque da Sofia Show. Realmente, tava na pressão, né? Por isso também esse grito diz mais coisa, né? Elas abriram 0-30, sofreram empate. E esse 30-40 aí. E vem da quebra também na Flamínia, né? Exato. Isso tudo acumula, é verdade. Nossa. E aí, pega esse saque na 5 de videogame, Sofia Show. Ó, apertou 5 e deu play, ó. Que isso, Sofia Show. E temos gente... então o primeiro, né? É o primeiro? Então chama, Jana. Vambora. Fogo no parquinho, Salomão. Bicho pegando aqui na quadra central, ponto decisivo do game. Pra cima ali da Flamínia, gigantesco. Esse ponto decisivo. Ela fica ali rente, a rede subiu um pouquinho ali, a Nicole Nobile! Vai lá em cima, Vitória Marquezine! Bota pra baixo pra arrancar o aplauso da galera aqui na quadra central. Demais, demais! Vira, vira da dupla brasileira. Na frente agora, Vitória Marquezine e Sofia Show. Chegam a 4-3, a Playbeto! Seu canal do Beach Tennis! O time! Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Conectados. Vocês aqui. Muito bem, tamo de volta, vamos nessa. Bicho tá pegando, hein? Brasil e Itália, decisão neste BT 200 aqui em Foz do Iguaçu. 3 para a dupla brasileira, Vitória Marquezine e Sofia Show. Olha, já somos mais de 10 mil aparelhos conectados, hein? Mais de 10 mil aparelhos conectados. Bora lá, o BT Tennis feminino merece um recorde, hein? Ah, merece. Belo ponto na troca ali. Aquela encarada, hein? Sofia Show e Flamínia Dine, hein? De férias com o ex, hein, Janaro? Versão Foz do Iguaçu, por que não? É um lugar interessante, interessante. Será? Bola não passou. Parou na rede ali. 15 iguais. Bora compartilhar nossa transmissão aqui, galera. Temos uma chance, hein, de fazer história aqui em Foz do Iguaçu. Nosso recorde de 13.483 aparelhos conectados. Já passamos de 10 mil, hein? Então vale aí a sua ajuda, a sua colaboração também, divulgando a nossa transmissão. Compartilhe aí o nosso link aqui nos grupos aí da família, da galera do Beach Tennis. Vamos nós. E aí? Não passou essa bola da Flamínia Dine, a galera gritando show, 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 né? 15 e 30. 15 e 30. E ó, estamos com transmissão simultânea também, né? Tá rolando o circuito Beach Tennis. Lá no Lucas Souza em Paulínia. Semifinal rolando por lá, hein, cara? Jogaço também, ó. Giovanni Boeres e o Léo Silva. O Léo Silva tá jogando com o Boeres? Eu tava com isso. O Vitor? Não, esse torneio tá com o Boeres. Ah, tá. E tô encarando aí Diogo Carneiro e o Matheus Bueno. Bom jogo por lá também.
Chucuta, Flamínio, a Vitória foi buscar, vai lá em cima, essa bola, bola boa, bola dentro. Não sei o que achou, cantou ali, que a Vitória saiu da bola bem na hora ali, 30 iguais. Vamos rever o ponto, ó, a Vitória fez o lobby ali pra cima da Vitória Marquezine. Bola boa, 30 iguais. É, exatamente, Salomão, você tava mais do que certo. Léo Silva está com o Vitor e o Léo Branco com o Blaise. Léo Branco, boa. Bola pra fora da Nicole Mobile, 30-40. Duplo breakpoint pra dupla brasileira. É, a Flamínia foi salvar essa bola, mentira, duas vezes a Flamínia salvou, mas na sequência, Sofia Show acabou com a festa italiana, bota pra baixo, pra quebrar o serviço da Nicole Noble, agora partiu definitivamente à frente, né, já tinham virado no placar, mas com a confirmação do serviço, com o quebra agora, a coisa aumenta, né, sabe por quê? Porque a Vitória Marquezine saca pro set, Gianaroca. É, por isso que a gente falou, né, no game anterior, que era decisivo aquele 3x3. Até pelo ritmo que seria desenvolvido depois dessa quebra ou confirmação, né? Ficou 4x3, elas vieram numa energia muito boa, numa intensidade positiva, a Sofia e a Vitória, e aí conseguem com muito mérito ampliar esse placar, essa vantagem em dois games. Vitória Marquezine saca pro 7 agora, 5x3. E essa bola, linda bola, lobby pra cima da Nicole Noble, 15-0. Nicole Noble, atual 6 do ranking ITF. Ela e a Daina aqui nessa competição, cabeça de chave número 2. E a Noble começou a temporada com 3 títulos de BT200 já. Muita gente falando, a temporada está começando agora. Não, a temporada já está acontecendo há algum tempo. E Noble já tem 3 títulos de BT200, sendo um em Feira de Santana, um em Matinhos e o outro no Guarujá, junto com a Verônica Casadei. Ela foi com a Luísa Moraes para Rio Grande, Porto Rico, mas não chegou na final. Um pouquinho de silêncio, por favor. Concentração total aí da Vitória Marquezine. Errou o Tosa ali, vai refazer o movimento. 15 iguais. Erro de serviço, 15-30. Só informação, né, Salomão? A gente faz a brincadeira do de férias com ex aqui, mas é ex dupla, né? Configuração de jogo sim. Profissional. Pessoal, galera, não entendeu, já começa. A galera já acha que é outra coisa. Não, zoeira, gente, né? É tudo dupla, a gente tá falando. A vida particular só depende deles ali. Não é problema nosso. Esse serviço pra fora da Vitória Marquezine, 15-40, hein? Triplo breakpoint aí pra dupla italiana. É, e a Vitória que vinha realmente aí com índice bom de confirmações de serviço nesse set. Beleza, Flamínia! Que bolão, hein? Pancada para quebrar o serviço da Vitória Marquezine. E agora sem quebras à frente aí por nenhuma dupla, porque na sequência a própria Flamengo, né? Vem para sacar em 4-5 para tentar deixar tudo igual. O primeiro set tá bombando. É Playbetão! Seu canal do Beach Tênis! O time! O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. E consciência com quem está do seu lado e com as jogadoras na quadra também. Obrigado, Play. Bolas novas, no bolso. Muito bem, estamos de volta. Para você que se liga aqui no Play BT, TFBT 200. Jogue em Foz do Iguaçu, Paraná. Você viu o torcedor com a camisa do CRB aí, lá nas Alagoas. Subindo aí para a Flamínia, Dayna sacando em 4-5. Pedrada da Vitória Marquezine, não desperdiça. 0-15. Renata 0-15. Dias, algum número chamando a atenção aí? É, Salomão. Você pode destacar? Nessa virada aí, nessa virada do 4-5, a quantidade de pontos das duas duplas era idêntica. 26 pontos, agora 27 para a Sofia e também para a Vitória. Tivemos duas quebras para cada lado e também 8 winners para a Dayna e para a Nobile e 6 para a Vitória e para a Sofia. Bom, muito bom. Muito bom. Lá está mais um pontinho para a dupla brasileira aí, viu, Renata? Agora 28-26. 0-30. Começa aí com essa desvantagem no game, a Dayna, a Nobile. Se quiserem esse set, vão ter que correr atrás, Salomão. Pois é, e agora elas ficam a um pontinho do set point da dupla brasileira. A gente venceu ou não, Jana? Venceu, tá, né? Tá vencendo. Tá na cabeça da galera. É isso aí, lojadoplay.com.br. Serviço pra fora, Flamínia Dayna. 0-40. 4 plus 7 point para a dupla brasileira. Pressão lá em cima, hein? Agora não é mais uma bolinha de beach tênis, é uma bolinha de boliche. Se liga, ó. E a devolução da Vitória Marquezine. E a bola não volta. Fim de papo no primeiro set. Na conta das brasileiras. 6-4, a gente faz aquela parada super rápida, voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Time! Vocês querem vídeo?
Muito bem, estamos de volta em TFBT 200. Jogue, hein, aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná. Primeiro set na conta da dupla brasileira, 6-4. 6-4 para Sofia Show, Vitória Marquezine. Para cima aí da dupla italiana, Flamina Daini, Nicole Nobili. Intervalo entre os sets, né? 1-0. Daqui a pouco a gente volta com o segundo set. Aí nesse sexto horário, vamos de Nox. Bora de Nox ou não? Mas aqui, coloca de number one aí, ó, na tela. O PlayBT tá aí, Nico Gianotti, Manike Big Mauer apresentando a Nox. QR Code na tela para te levar lá para o site da Nox, para você curtir, aproveitar até 50% off. São vários e vários modelos de raquete para você aproveitar. Segue lá, hein? É só chegar. Vamos de tosse também, Rainan? Bora, porque a tosse, uma das principais escolas de beach tênis aí para instrutores do mundo. É isso, ok? Conte na tela aí para você se tornar um instrutor de beach tênis certificado, hein? São mais de 60 drills para os seus alunos, tem um livro digital, né? Um plano completo de aulas, atendimento humanizado, acesso vitalício ao curso, enfim, todas essas características e todas essas vantagens para você que assinar agora. Chega lá no QR Code para você aproveitar ainda mais. Cadê o Baran? Coloca o cavalo, Baran. Baran foi eliminado ontem, né? Mas jogou com essa Gladiator maravilhosa aí. É, o cavalo agora é Cone, a Cona. Tem a Gladiator, a nova raquete assinada por André. Cavalo Baran, número 1 do Brasil, número 3 do mundo. Semana que vem estará com ela lá em Balneário Camboriú. É, meus amigos. Aí o cavalo. Vai, cavalo! Aí na Azeic também tá com uma promoção da hora, né, cara? Cara, olha isso, a outlet da Azeic até 50% de desconto em vários produtos lá. Só que só no site, hein? Você vai ter que acessar por esse QR Code aí, ó. Corre! Linha de produtos completa lá da Júlia Nogueira, também do João Wiesinger, Douglas Colani, Alvinho Campanharo. Grande elenco aí da Azeic te esperando, hein? Bora, tá, a bolinha tá subindo aqui pro segundo set. No serviço aí, Sofia Show já com 15-0. Defesas ali na sequência. A bola. Bola boa, hein? Bola boa da Flamina Daina. Bola dentro. 15 iguais. Bola boa, hein? Linda bola da Nicole Nobili. Mais um passo da dupla italiana. Momento. Quinze e trinta. Beleza, Sofia Show lá em cima, hein? No ponto mais alto. Olha, pegou essa bola, botou pra baixo. A bola não fez nem curva, né? Uma reta só pra baixo, ó. 30 iguais. Foco radical, Thiago, por favor. Beleza, Sofia Show, que bolão, hein? Ela mesmo olhou pra... Você viu? Ela olhou pra Vitória Marquezine e fez um... Você viu? Você viu só? Que nojo, hein? Que bolão, 40-30. Beleza de devolução, Nicole Nobili, bola dentro. Bola na linha, linda, linda, linda. 40 iguais. Olha aí, Jana. Como é que começa? Segundo set. Esse jogo merece, né, Salomão? Fogo no parquinho. Ponto decisivo do game. Deixou curta ali, Vitória Marquezine. Mentira! É nada, Vitória Marquezine!
Coisa linda, linda, linda. Que bolão pra gente ver, rever. Olha isso, ó. Vem, Dainá. Vem não, já foi, ó. Que maravilha pra confirmar o serviço da Sofia Show. E de certa forma pra dar moral aí também pra dupla brasileira, hein, Jana? Exatamente, a mãe da Vitória, eu olhei pra ela que ela falou: eu que ensinei. Ah, foi mesmo. Certeza que eu foi. Eu que criei, eu já criei educação pra ela aqui, ó, Patrícia Marquezine. É, inclusive, esse foi o segundo 40 iguais da partida, os dois vencidos pela Sofia e também pela Vitória. É, e um detalhe interessante, que ontem no jogo contra a Giulia Gaspar e a Nini Valentini, a Daina e a Nobile venceram 6 40 iguais dos 6 apresentados na partida, Salomão. E hoje, os pontos mais decisivos, mais importantes a esses 40 iguais, ainda que 2, foram vencidos pela Sofia e pela Vitória Marquezine. Muito bem, ó, galera, fica ligado, porque é o seguinte, ó, depois da final masculina vai ter um sorteio maluco, hein? Maluco aqui no Play BT. Evandro Rufino ficou louco. Endoidou Evandro Rufino. Vai ter um sorteio de itens da Jogue aqui. Fique ligado. Vou pegar só esse ponto, essa bola aqui da Nicole Nobile. 15-0. Ó, vai ter uma caixa de som, fones de ouvido, um banquetas retrátil, uma raquete Jogue 24K. Louco. É sério, hein? Um pote de overgrip com 60 unidades, bolinhas da Jogue. Fica ligado que o sorteio tá fera, hein? Depois da final no masculino. Bolão da Sofia Show. Realmente estratégica, consciente. Sofia achou espaço vazio, viu que a Flame acabou se aproximando do centro de quadra. Mas, na verdade, ali a Flame, na hora que a bola vai em direção à Sofia, ela tinha que fechar mesmo a paralela, que foi onde a Sofia foi. Concentração total aí da Nicole Nobile. Boa devolução da Sofia Schuh, cara, rente a rede. Vitória tentou colocar um pouquinho mais de velocidade, depois, na hora de tentar encurtar, parou na rede. 30-15. Manda um abraço pro Marco Garavini, ele Puma. Com certeza tá assistindo a transmissão, ele que é técnico da Flamina Daina. Tá de passagem também pelo Brasil para fazer essa grande sequência. Ao lado de Natan Porte, hein, nova dupla aí do circuito. É, a bola tava boa e depois a Nicole Nobile carimbou o pé ali da Sofia Show. Ai, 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 dói essa bolinha aí. 40-15, abre caminho para confirmação de serviço. E esse é o 12º winner da Flamina Daina e da Nicole Nobile. Eu não ia falar, mas fala, DJ merece. Evandro Rufino, hein, cara? Falar. Que fase, hein, cara? Que fase. É, Evandro Chocolate, querido. Achou um bom emprego aí. Ô, louco, Flamínio foi buscar essa bola. A sequência foi pra fora. Achei que ela tinha tocado na rede, mas não tocou. Olha aí, Evandro Rufino. Sobe o som na quadra central. Evandro Rufino controlando aqui as picapes, é isso que chama ainda não? É o DJ agora. E olha, com experiência mundial, Evandro Rufino, ele tem o time do beach tênis. Falaram pra ele, Jana, que eu vou te dar um alfajor, você fica ali no... Desse meio alfajor já tava lá, desde... Deram descontinho no alfajor, nem deram pra ele. 40-30. Bola pra fora da Nicole Nobile. Anota aí, mais um, ó, Jana. Renata, anota. 40 iguais. Chama, Jana. Opa, galera também, ó. Marquinhos. Na solta palma da mão da galera. Sextaroli. Ponto decisivo do game. Pra onde vamos, hein?
emoção da vitória. Marquezine, Sofia Show, Nicole Nobili. Olha essa bola da Daina. Contra a Lobby. Da Nicole, baixou legal ali a bola. A vitória. Marquezine preparou esse ponto para Sofia Show. Demais! A Sofia Show se ligou. Vitória baixou a bola, jogou na 3, não teve jeito. A Nicole levantou, né? E aí a Sofia Show aproveitou, botou para baixo para quebrar o serviço da Nicole. Abrir 2-0 no segundo set, Araroca! É, Fábio Salomão. 2-40 iguais na conta das brasileiras nesse segundo set. Abre um bom espaço aí de 2-0. Mas tem que ter essa manutenção, essa administração, porque as italianas estão puxando uma conversa um pouquinho mais longa, devem vir com uma nova estratégia aí, porque por enquanto, propondo todos os pontos aí, dominando os volumes, fazendo a bola sobrar, do jeito que o ritual do beach tennis manda, estão bem demais, vitória e Sofia Show. Isso aí, e no total foi o terceiro 40 iguais vencido por elas. Vamos nessa, vitória Marquezine sacando em 2-0. Ô, louco, Flamínia! Demais, demais! Foi nojento, hein, Jana? Não foi? Olha só! Foi quase que ela bateu na bola e olhou pro lado, assim, sabe? Que nem o Ronaldinho Gaúcho. E esse foi passinho tipo de Milob, hein? Foi pra frente, vai pra onde? Sutil! 0-15. Bola fora, bola pra fora da Sofia Show! 0-30. Pressãozinha no serviço da Vitória Marquezine lá, hein, Jana? Ah, tem pressão, com certeza. Mas a Nobili e a Daina vêm muito intensas aí pra esse game. Elas fizeram uma quebra na Marquezine no set anterior, quando tava 5-3, a Marquezine sacando. Foi quebrada. E as italianas precisam aí repetir essa dose para entrar nesse set definitivamente, Salomão. Mais um lobby, hein? Bola vencedora ali da Nicole Nobili. Coisa linda! Se liga, ó! Pra cima da Vitória Marquezine. Não é que ela deixou, é que ela não chegaria mesmo na bola, né? Restou torcer ali pra bola ir pra fora. 0-40. Quádruplo breakpoint. Ô, louco, que bolão da família Daina, cara. Que isso, ó. E o ponto tá legal, hein? Minha nossa. Que ponto. Eita, Sofia Show para na rede. Vibra demais. Família Daina, demais. Nicole Nobili. Baita entrosamento da dupla que quase bateram raquetes ali no meio, mas deu certo, funcionou demais. Elas quebram aí o serviço da Vitória Marquezine na hora H. E aí o jogo fica em 2-1, sem quebras à frente, assim que saca na sequência aí a Nicole Nobili. Xenaro! Eita, piano, bumbum! Vamos ver, ó. Cadê? Comemoração. Vibrou. Boa, vamos nessa. Tome! É. Se você quer, tome! Né, Xenaro? Cadê a galera? Tá com a gente aí? Ou estamos sozinhos aqui, Jana? Não. Ouvi dizer que tinha mais de 10 mil aí. Cadê esse povo, gente? Cadê esse pessoal? Enquanto o Evandro anima a galera com o ranchu dele aqui, bora falar com a galera aqui do chat. Obrigado a todo mundo pela audiência. Lucas Magalhães. Beach Tennis Praia Seca, Marcão 55, cadê o pessoal, Marcão? Galera do Canoa Beach Sports em Lauro de Freitas, na Bahia, beijo pra vocês. Melina Camargo, isso aí, transmissão 100%, qualquer problema aí dá um F5 ou atualiza seu navegador, seu aplicativo. Emerson Pereira, abraço pra você. Pedro Souza e Eliane, fã de vocês, obrigada pelo carinho. Grande Little Mick Jagger, beijo pra vocês, estamos com saudades, em breve no Rio de Janeiro, programa Play BT. Galera da Ipanema 500, beijo pra vocês. Galera também aqui, o Delias de Tupinambá, Manaus, Amazonas, obrigada pela audiência. Gente, Paula, um beijo com muito carinho pra você, pra toda a galera do CT, Lucas Souza, todas as unidades, Riviera, Clube Cultura, Paulínia, na quadra, enfim, todas as unidades aí recebendo, inclusive esse final de semana a Paulínia recebendo o Circuito Beach Tennis, estamos ao vivo por lá. Eduardo Souza, um beijo pra você.
Falando aqui do Team Zand, Flamina Dyna representa a Zand Beach Tennis, recém-contratada pelo Team Zand. Tá com a sua Zetec em mãos. Linda, né, essa raquete aí. E acho que vem novidade aí, viu, Salomão? Vem? É. Mentira. É, spoiler. E é isso. Brandon Vieira, impressionado aí com a qualidade de recursos que a Show tem. Realmente é uma atleta de muito recurso e muita qualidade de recurso, né, Salomão? Aí vocês secaram ela, viu? Não queria falar, não, mas ela errou o saque aí porque vocês falaram dela agora aí. É, mas não foi ele não, porque ele falou da Show. Ah, pensei que fosse da Flamengo. Você pensou em elogiar ela, tenho certeza. É, só que eu tava falando. Exato. É isso. Aí eu deixei, né? É. Galera de Tampa, na Flórida também. Beijo pra vocês. 15 iguais, hein? Bola da Vitória não passou. Angelina Pombo também aqui com a gente. Carolina Martins, Tinoco, Júlio César Azevedo. Um abraço pra galera de Currais Novos, Rio Grande do Norte, do Centro Esportivo do Rei. E alunos da Oxente Beach Tennis. Boa bola da Vitória Marquezine. 15-30. Somos 10 mil aparelhos conectados mais uma vez. Bombando. Compartilhem o link. Beach Tennis feminino merece um recorde mundial aqui do Play BT. Nosso recorde atual é do Amazonia Open. No ano passado, 13.483 aparelhos. Bora bombar isso aí. Compartilhem no link de vocês. Hoje, domingão, deixa a corrente de oração pro lado. Manda mais tarde. Dá pra fazer os dois também. Também, mas manda depois. Então, por último, manda o link do Play. Boa. Mas não deixa de rezar, não, que é importante também, né, Paty? É isso aí. 15h40, triplo break point aí no serviço da Flamina Dyna. Bolão da Nicole. A Flamina veio na sequência pra matar o ponto, hein? Salvar um break point. 30-40. Inclusive, em número de winners, né? A Flamina e a Nicole Nobles estão bem à frente, com 14 winners contra 8 aqui da Vitória e da Sofia Show. Mesmo elas estando abaixo aí no placar do jogo. O louco, Vitória foi buscar essa bola, mas a bola saiu por muito pouco. Imagina se essa bola vai dentro. Que bancada vem abaixo, né? Eu ganhei um negocinho que eu não sei o que é, mas deve ser útil, né? Vamos descobrir. Você já sabe o que é ou não, Jana? Não? Fogo no parquinho, mais um no set. O louco, olha esse puto, que bola, Flamina Dyna! Minha nossa, que bolão! Num ponto maravilhoso para confirmar o serviço. Foram buscar o 15-40, dupla italiana. Também joga demais, se liga, linda bola, é isso. Vou fazer um combinado com o pessoal de casa. Vai. Estamos com 10 mil aparelhos conectados. Certo. O pessoal pode mandar mensagem aqui, a gente só vai ver o chat e mandar os beijos e abraços com 12 mil. Bora. Tá bom? Bora. Vamos tentar? Acho que não vamos conseguir. A galera manda mensagem, a gente gosta de falar com a galera. Não, né? A gente vai falar. Então bora. É só vamos uma lá, pressãozinha vamos lá. Mais. Pressãozinha. 11.500 eu volto. Então bora. Vamos subir essa quantidade. Bolão, você viajou! Com todo cuidado, né? Com muita qualidade também, se ligou. Vitória vem, aí a Sofia fala, não tem ninguém ali, acho que eu vou ali, ó. 15-0. No game passado foi a primeira vez que a Flamina e a Nicole conseguiram vencer em 40 iguais. A bola pra fora. A Flamina começou a cantar out ali, na hora que a bola saiu, né? Da raquete da Vitória, mas que nem esperou muito, não. Ah,
Boa bola da Sofia Show. Baixou legal ali. Backhand da Nicole Nobre. Ele parou na rede. 30-15. Se ligou. Mas olha, esse abraço, esse beijo eu tenho que mandar. Pessoal lá em Miami, pré-Miami Open, conectado no Play BT. Hugo Juano, da Twizy Travel, toda a turma por lá. Nos preparativos para Miami Open, acompanhando esse jogão de beach tennis. Boa. 30 iguais, hein? Bola da Marquezine não passou. Gigantesco esse ponto, hein? A devolução da Nobre deixou curtinha a Marquezine. E a Nobre não conseguiu dar altura para essa bola passar. 40-30. Louco, olha esse ponto, gente. É demais, Sofia Xoxo. Tava difícil, tava porque a Nobre defendeu uma bola ali. Olha que eu vou te falar, hein? Mas aí na sequência, a Sofia Xoxo acabou com a alegria italiana ali, ó. Confirma o seu serviço, coloca o jogo em 3, 2, sai Play BT. Seu canal do BTT. Vamos, time! Beleza. Meus conterrâneos nordestinos aí, olha que beleza. Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Muito bem, estamos de volta. Segundo set, a decisão feminina é o ITF BT 200 Jogue. Aqui em Foz do Iguaçu. A bolinha vai subir aí para a Nicole Nobre. E nesse momento temos a mesma quantidade de pontos para cada lado, com 41. Olha aí, hein? Informação importante da Renata, 41 a 41. Agora não mais, né? Evidente, mas dá para perceber o tamanho do equilíbrio aí, né, o jogo. Zero quinze. A devolução da Sofia Show, que bolão! Linda a devolução, cara. Se liga, ó. De novo pra galera. Jordan Show, ó. Minha nossa. 0-30. É, não adiantou cobrir, viu, Flamengo? Aí já foi, ó. Agora veio aqui na parte da onde tava, onde veio a Nobre, ó. Se trocaram, mas a Nobre colou na grade ali, né? E aí tomou o lobby aqui. 0-40. Olha só que ponto, gente.
Acelerou um pouquinho mais ali. Sofia Show contra a lobby da Vitória Marquezine. Que isso, Nicole. Lindo gancho da defesa da Marquezine. Bola da Flamínia. Que bola da Vitória Marquezine. Pra levantar a galera aqui em Foz do Iguaçu. Se liga. Putaço, hein? Baita rali, bolinha não queria cair de jeito nenhum. E aí a Flamínio colocou a Sofia Show ali no chão. Mas ela buscou, depois teve duas defesas ali da Vitória Marquezine. A segunda com o Winner. Que bolão para fechar esse game. Quebra de serviço para cima da Nicole Nobile, que faz essa cara aí, ó. Não entende é nada, Nicole Nobile. É. 3-2. Vitória Marquezine e Sofia Show que sacam agora com uma quebra à frente aí, Janá. É, extremamente sólidas, né, a Vitória e a Sofia Show nessa partida. Aquele tudo vai dando certo, né, tudo vai se desenhando. A Vitória e a Sofia estão jogando demais, Salomão. A Nobile e a Daina também estão, mas realmente ali até a Renata pode vir com os números aí pra... Pra amarrar. O termômetro esse assunto, é esse, né? Esse é o termômetro de fato. Realmente, a dupla que tá perdendo tá jogando bem, né? A quarta quebra delas. 45 pontos agora pra elas contra 41. E já elevaram o número de winners com 11 winners contra 15 da Nobile e da Daina. É isso. Simplesmente isso, né, Jana? Olha só que pontaço lindo, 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 coisa linda. Já Nicole merecia, hein? Mas essa bola foi pra fora. Pontaço, lindo, lindo. É o que eu falava, né? O termômetro. Tá no seguinte, a dupla que tá perdendo tá jogando muito. Então sim, você muito. Sabe que o jogo tá... Tá no detalhe, tá, né? No outro nível, cara. Bola boa, hein? Bola dentro. Confiou que ela sairia ali, a Sofia Show. Olhou ali. Quem que mexeu na linha, né? Deve ter pensado ali, só que não, né? Tem quadra ainda aí, Sofia. Ó, de olho na Sofia. Se liga, ó. Vai lá pra bola. Pra... Mexeram na linha. Tem audiência de qualidade máxima aqui. É nada. Dani Chavalier, diretamente de Orlando. Um beijo pra você. Ela que é jogadora, cara, viu? Cara? Caresma, tem título. Uia! Jogadora de beach tennis, levando bastante nosso esporte lá pra terra do Mickey Mouse, que agora é a terra do beach tennis também. Dani, um beijo pra você. Espero que este ano a gente se encontre. Será que o Mickey tá jogando beach tennis? Ah, Dani, ah, parece que sim. Meu Deus, viu? Do céu. Só faltava essa. Dupla mista com a Dani Chavalier. É mesmo? É, mentira. Boa. 30-15, vamos nessa. Subindo a bolinha para Vitória Marquezine. É, pega esse lob então. Pega esse lob então. 40-15. Abre um caminho bem legal para confirmação de serviço, hein? É, e esse game é decisivo, né? Questão de sobrevivência, essa retomada dentro do game para as italianas. Porque, como a gente disse, a Marquezine e a Show, elas estão fechando todas as portas, né, Salomão? Ó, mas a bola tá voltando. Mentira, que pontaço! Que conquistam as italianas! Paredão, hein? Paredão italiano, ó. E é realmente no detalhe, né? Porque os pontos estão com muita qualidade, as quatro atletas dentro de cada ponto, mas aí no final ou tem um erro não forçado das italianas, ou uma finalização aí, um winner da Vitória e da Sofia. Claro, pontos também conquistados pelas italianas, mas essa diferença aí acaba pendendo um pouquinho aí esse placar para as brasileiras. Bola para fora da Nicole Nobile, confirma o serviço. Vitória Marquezine coloca o jogo em 5-2 aqui na quadra central. E agora ficam no limite do título, no limite, para conquistar aí o BT200 por um game, Janaronca. E eu falei que se chegasse às 11h30, a gente voltava pro chat. Eu vou voltar. Mentira! Larisa Cardoso, Mara Pulgatti, que jogaço, realmente. O Wagner Moura aqui da Arena Smart BT de Itupeva, São Paulo. Beijo pra você, pra galera da região também, aí, Vinhedo, Valinhos. Bruno Sávio,
Jogo do Gianotti na sequência. Gianotti Spoto enfrentando Boletinari e Gonzaga. Brasileiro em quadra aí, representado pelo Vitor Gonzaga. Ricardo Costa, Rio das Ostras, torcendo pela dupla Sofia e Vitória. Cíntia Azevedo, Bruno Chamorro, Tintáqua, Arena Superação. Galera, Paulo também, Paulo Roberto Bretas, CT Lucas Pagani, Petrópolis, Rio de Janeiro. Abraço pra vocês. Essa cidade você lê, Salomão. Eu leio. Taquarituba, quem nasce lá, taquaritubense. É isso. Chama, pai. Deixa aqui. Ah, pronto. Adriana de Americana, Emerson Caramão, quase que eu falei. Camarão, cuidado, beijo, cuidado, no Jana. Calma. Lê devagar aí. Emerson, tem uns Giuseppes da vida aí. Camarão. Dulce Zanini, querida, um beijo pra você. Mandou um beijo pra você também, Salomão. Márcia Chiarati. Beijos pra galera de Niterói, que vai invadir a Praia do Francês na próxima semana. Só vem, Piuí Beach. Estamos mais do que prontos. Cíntia Azevedo falando que Sofia Show é um absurdo de jogadora, realmente. Tá demais, tá demais. Obrigada a todo mundo pela audiência. Kátia Galvão esperando a gente no Piuí Beach, Praia do Francês. Galera de Campina Grande, Arena H7. Valeu demais. Du Spiller, Zilene Seixas, Alonso Sanches, Toninho Maraca. Abraço pra você. Tu sabendo, tem presente pra gente semana tem? Que vem? É sério? Não sei se pra você. Eu acho que deve ser o show do Armandinho. Bora que eu play. Nossa, e pode ser o último game da partida. Então bora, vamos nessa. Caminhando para 12 mil aparelhos conectados, hein? Beirando o recorde mundial. A gente conta aí com a sua audiência, com a sua colaboração para compartilhar nosso link. Vamos nessa. Olha aí, ó. 0,15. Será que entramos na rota de contagem regressiva aí pro match point? 0,15. Esse é o sexto erro de saque da Dine da Noble. A conta não vai fechando, né, Salomão? Boa devolução da Vitória Marquezine, vai lá em cima. Bom smash. Tem a defesa. Caprichou no drop shot ali. A Sofia Show. Lobby da Marquezine. No contra-lobby da Nicole Nobre. Mas a bola vai para fora. 0-30. Janarou, que elas ficam a um pontinho do match point. E a dois pontos dos 3 mil dólares. Um pouquinho de silêncio, por favor. Boa devolução da Sofia Show. Essa bola da Flamínia Daina, que bolão, hein, cara? Lindo, lindo, lindo. Sofia Show e Vitória Marquezine estavam praticamente coladas ali na rede, né? E o 17º winner de Daina e Nobre. E como tá a questão de erros não forçados, Rê, na partida parcial? Erros não forçados, 10, Daina e Nobre, 8, Sofia e Vitória. 15-30. Sacana em 2-5 a Flame. A devolução da Marquezine, deixou curta, brigou ali com a Nobre. E a bola da Nobre vai pra fora! E aí, com isso... Sabe quem chegou, Jararoca? Quem? O tão sonhado. É nada. Ou o tão temido. Chama. Match point aqui na quadra central. Bolinha podendo subir pela última vez no feminino no BT200. Championship point. Evolução da Vitória. Essa bola da Flamínia. Bola dentro. Bola boa. Linda, linda bola. Salva o match point. Flamínia Daina. 30-40, seguimos no match point na palma da mão da galera. Erro de serviço! Fim de papo na quadra central! Vitória Marquezine, Sofia Show, vencem o ITF BT 200, jogue aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná, vitória brasileira, final maravilhosa, né? Jogaram demais aí, ó. O tom era o seguinte, a Flame e a Nicole Nobre
perdendo o jogo, estavam jogando demais, né? E aí o fiel da balança, né? O termômetro pra gente falar que foi um grande jogo, um jogaço. Que vitória, hein? Que vitória. Título maravilhoso, merecidíssimo aí de Vitória Marquezine e Sofia Show. A galera curte de pé, a galera aplaudindo. Primeiro pela decisão, né? Primeiro pela grande final, evidentemente. E depois também pelo título ficar com a dupla brasileira, apesar que a gente sabe que no beach tennis, né? A gente sempre, a galera tem uma torcida diferente aí também para atletas de outros países, mas é evidente que a galera que acaba, de certa forma, escolhendo uma dupla e geralmente vai para a dupla da casa, né? Que é a dupla brasileira. Aí Sofia Show e Vitória Marquezine. Demais! Parabéns, meninas! Representaram demais. Parabéns para a Flame e também para a Nicole Nobel, evidentemente. Mas, porém, todavia, entretanto, o sol hoje aqui em Foz do Iguaçu brilhou mais aí para a dupla brasileira. Vitória Marquezine e Sofia Show são campeãs do ITF BT 200 Jogue aqui em Foz do Iguaçu. E agora é aquele momento que a Jana vai conversar com eles. Com você, Jana Arouca! É isso aí, Fábio Salomão, Renata Dias, estou com elas. Elas estão comigo e são as campeãs do BT 200 de Foz do Iguaçu. Sofia Show, Vitória Marquezine, um dia um tanto quanto diferente de ontem, né? Um pouco sem super tie-break. E aí, começando a temporada, primeiro torneio oficial ITF aqui em Foz, já com vitória, com a vitória. É, a gente está muito feliz. É, a gente trabalhou muito esse começo de ano, né? Sem jogar torneio. Então, a gente vem de muitos ajustes. Acho que ainda tem alguns para a gente trabalhar, né? Sempre uma evolução, independente se está ganhando ou se está perdendo. E vamos continuar melhorando aí para os próximos torneios. Com certeza, vocês prometem muito para essa temporada. Vitória, seu sentimento aí no estado do Paraná, seu estado que você também por vezes defendeu em Copa das Federações. Parabéns aí pela performance. Fala um pouquinho desse sentimento, desse título. Mais um título de BT 200, Vi, parabéns. Obrigada. Acho que é a primeira vez que eu ganho um torneio no meu estado, então tem um gostinho muito bom. Queria mandar um beijo aí para todo mundo que torceu. Vocês fizeram a diferença aí todos os dias. Hoje foi com menos sufoco, não passaram tanta raiva com a gente. Mas foi muito bom, acho que é uma evolução. Claro que é muito bom ganhar, mas acho que esse foi um jogo que a gente conseguiu jogar um pouco mais tranquila. Passou aquele frio da barriga dos dois últimos jogos. Então, eu tô bem feliz. É isso aí. E manda um recado pro coach Dani Tirella, porque eu tenho certeza que ele tá assistindo e tá feliz demais com a vitória de vocês. Dani, obrigada por todo o trabalho e também por toda a dedicação que você coloca na gente. A gente tá muito feliz em trabalhar com você e a gente se vê amanhã em Balneário. É isso aí. Agora a próxima missão, BT 400, Balneário Camboriú. Vi, agradece também a presença de todo mundo aqui, você como representante do estado do Paraná e também sua família, porque eu sei que faz a diferença, papai e mamãe perto. E a Aninha também. Obrigada a todo mundo que torceu. Meu pai teve que ir embora para levar minha irmã para jogar outro campeonato, mas tenho certeza que ele está assistindo. Então, um beijo para minha mãe, para os amigos dela, para meu pai que deve estar assistindo e para toda a minha família. É isso aí. E ó, E pro Léo também, né? Ufa! Que Léo? Léo Branco. Ah! Ó, pra encerrar, vocês vão ganhar super presentes aí da Jogue junto com a Cell Shop. Evandro Rufino agora, nosso assistente de palco, vai entregar pra vocês speaker. Tem muita coisa, vai ter que dobrar o espaço na mala pra Balneário, tá bom? Eu vou de ônibus. Será que vai caber, vai caber, tem espaço. Calma que tem mais coisa. Ó, tem fone de ouvido, tem speaker. Um banquinho. Pegue o seu banquinho, mas não saia de mansinho. Acho que eu vou dar pro Dani esse. Coach, senta, coach, que vai precisar. Certo? Obrigada, galera. Valeu, então. Jogue, Cell Shop. Aplausos para as meninas aqui, as campeãs. A primeira assinatura de muitas como campeãs aí de um torneio na temporada agora em Foz do Iguaçu. Sofia Show,
Vitória Marquezine e Fábio Salomão, avisa que são elas. Amigo, deixa comigo, Jararoca, tá avisado, ó. Aliás, a galera tá acompanhando, tá vendo, são elas. Tá aí aquele momento, o momento Instituto Cristian Andrade, é, com um sorriso na tela e agora com assinatura aí, com o título. Parabéns, meninas! Parabéns aí pra Vitória Marquezine também e pra Sofia Schopp. Renata Dias! Vamos dar um ar aqui, ó, vamos ver se o que eu e a Jana falamos aqui dentro da transmissão, se tem a ver. Será que a gente falou besteira, falou abobrinha ou não? Traz os números aí, Renata Dias. De forma alguma, Salomão. Bom, vou passar para vocês rapidinho aqui os números. Foram 5 aces aí para a Daina, desculpa, para a Sofia Show e para a Vitória Marquezine, contra nenhum da Daina e da Noble. 3 erros de saque, Vitória e Sofia, contra 7, Daina e Noble. Erros não forçados, 11 para as italianas, 8 para as brasileiras. Erros de devolução, 2 para as brasileiras, 1 apenas para as italianas. Winners, como a gente já comentou, mais winners para a dupla italiana, 18 contra 12 das brasileiras. E a porcentagem de break points convertidos, 5 de 15 para as brasileiras e 3 de 10 para as italianas. Os 40 iguais vencidos foram 3 para as brasileiras contra 1 das italianas. E a quantidade de pontos, 53 aí para as brasileiras e 45 para as italianas. Realmente um jogo muito equilibrado. Equilibradíssimo, parabéns, né, Rê? Parabéns muito aí, né? Para as duas duplas. Foi apertado. Valeu, Rê, valeu. É isso, a gente prepara agora. Palco terreno, vem aí Evandro Rufino narrando a decisão do masculino. Aí não esqueça, hein? Tem um baita de um sorteio no final. Então fique por perto aí para você. E fique ligado, né? Porque o Evandro, durante a transmissão, vai falar o que você precisa fazer aí para concorrer. Tem muitos e muitos prêmios aqui da Cell Shop aí, hein? Tem raquete da Jog, tem speakers, né? Caixa de som, tem um banquinho, retrátil, super legal aí. Então fique ligado aí na decisão do masculino na sequência. É, vem aí, tem brasileiro em quadra, hein? É o Vitinho Gonzaga nessa parceria, nessa configuração com o Boletinari. Encaram aí a dupla número 1 do planeta, a dupla Cristian Andrade, do Instituto Cristian Andrade, Espoto e Gianotti. É na sequência, não saia daí, é Play BT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!